fazendo o vídeo aqui, meu cenário é em qualquer canto. E aí, como aqui é bem fresquinho, né, eu vim fazer um vídeo aqui, porque ultimamente eu tô postando só coisa, assim, dos outros, e aí eu... canal assim como o meu não monetiza nunca, né, que posta qualquer coisa, sabe, a gente tem que postar só aquela... Então, gente, eu quero fazer um vídeo aqui, eu quero tentar alertar pessoas que são crentes, que vivem na igreja, gritando, orando, sapateando, sabe, fazendo papel de palhaço. Oh, glória a Deus, aleluia, Senhor, oh, meu Deus, tenha compaixão, meu Deus, oh, glória, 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 aleluia, Senhor, aleluia, sabe, fazendo aquelas cambalhotas, dançando, sapateando, sabe, deixando o pastor cuspir na boca, achando que, sabe. Ixi, gente, aqui, peraí, que caiu o celular aqui, o cenário é aqui, peraí, pronto, ajeitei. Bom, e aí, eu tô aqui para tentar ajudar você, para evitar que um dia o pastor vá cuspir na sua boca, como eu vejo, eu vejo vídeo aí que o pastor cospe na boca do fiel, da ovelhinha, cospe na boca para tirar para curar do estômago, né? É muito triste da gente ver. Eu tô aqui para ajudar você, para que você entenda que Jesus, esse Jesus que você defende aí, é um mito, é um personagem lendário. E aí, eu quero te fazer uma pergunta. Deu bem certo aqui, não, gente? Eu quero te fazer uma pergunta. Você acha que os historiadores das histórias das religiões que estudaram a história, né, que estudaram a história, professor, você acha que eles estão mentindo? Acha? Você acha isso? Que quem está falando a verdade para você é o pastor? Então você acredita mais no pastor, que não tem prova nenhuma do que ele fala, do que no historiador?